contrato mesmo, a longo prazo. Meninas, vamos por conta. Esse momento é pra Deus. Agradeçam a Ele por vocês estarem aqui vivos, alegres, cheios de saúde, num festival lindo, colorido como esse. Peçam a Ele proteção durante toda a festa. Que Deus te leve pra casa. Pense somente nele. Eu quero que você me permita um beijo pra mim embaixo. Um beijo! Agora lá no céu, não está muito sonho, não, sonho não. Presta tudo com conta. Abaixa o braço, dois braços.